Eu tive uma visão. Pessoas queimando. Tava tudo destruído. Era a Athena. Ela que fez isso. Eu fiz isso. E a gente não vai deixar isso acontecer. Eu vi o que você fez no ringue. Eu sabia que era você, Seiya. E se eu te dissesse que a nossa querida Saori é a reencarnação da própria deusa Athena? E você está destinado a se tornar um de seus cavaleiros guardiões. Me fala, como é ser uma deusa? Às vezes eu sinto como se eu fosse uma convidada no meu próprio corpo. Está pronto para começar seu treino? O cavaleiro de Pégaso é corajoso, humilde e comprometido em proteger Athena com sua vida. Como é que você fez isso? A guerra que nos aguarda é diferente de todas as outras. Eu preciso nos salvar dela. E você acha que eu queria isso? Seiya! O poder dele é um perigo. Quando ele aprender a controlar, nenhum homem vai ser capaz de detê-lo. Acho bom você colocar o cinto. Achou que era o único cavaleiro?